Foge a tua cavala, moleque! Alô, mãe? Caralho, que maneiro, meu irmão. Que cena foda. Pedro, eu ouvi explosões. Olha a mensagem, hein? O que aconteceu? Acabei com o Heisenberg. Agora tô indo atrás da Miranda e vou salvar a Rose. Não sem mim. É muito perigoso. Espera aí, tá ouvindo? Ethan? Rose? Ethan! Ethan, responde! Mia! Mas bunda! Nossa filha. Ela é muito importante, não é? Ela é tudo pra mim. Pra mim também. O Heisenberg já era. Você perdeu. O que vai fazer agora? Não sei, mas vou salvar a Rose. Você nunca sabe de nada, não é? Nem quando eu tomei o lugar da Mia na sua casa. Pobre Ethan. Mia, você! Cadê a Rose? Chega! Lembra da Evelyn e do poder dela sobre o Morpho? Rose é a sucessora dela. Caralho. Não. Rose é a forma plena e verdadeira de Evelyn. Ela aprenderá a controlar as massas. E ela será minha. Vai tomar no cu, sua maluca! Calma. A Rose vai ser salva. O Mega Miceto cataloga todos nós. Mas ela renascerá como minha filha. Ela é minha filha, não sua! Cadê você? Aparece! Como Rose desenvolveu isso? Foi por causa dos pais. Caralho! E você também é muito especial. Mas não tenho mais nada a aprender com você. Não tem mais valor como rato de laboratório. Miranda! Covarde! Aparece e me enfrenta! Não se preocupe. Sua morte será rápida. Você entrará para os registros do Mega Miceto. Vou tirar amostras do seu sangue para mais tarde. Quando raiar o dia, a cerimônia estará concluída e eu terei me tornado mãe dela! Unidas pela eternidade no sangue! Eu esperei por muito tempo, mas os sonhos podem mesmo virar realidade. Receptáculo. Mal posso esperar para rever minha filha legítima. Capitão, a morte de Ethan Winters está confirmada. Caralho. Não consegui recuperar o corpo, mas tenho a prova em vídeo. Que loucura. Compartilhe a tela, cara, e eu explico a situação. Eu e minha equipe vacilamos. Ontem, nós derrubamos a Miranda transformada. Mas não a matamos. Quem diria que ela se fingiria de morta? Como a Miranda podia ter infectado o Ethan, eu levei ele e Rose com a gente à força. Mas o veículo em que estavam foi atacado. Quando eu cheguei perto, Ethan e Rose tinham sumido. Ethan? No último contato que tive com o Ethan, eu ouvi a voz da Miranda. Ela matou ele. E não vai se safar dessa. Caralho. Merda, quando isso vai acabar? O que, senhor? A missão? Tudo. 3 anos tentando derrubar isso de vez. Tempo demais. Vamos pegá-la, capitão.
O esquadrão está pronto. Então, a BSAA já chegou. Não perderam tem tempo. Tem suplemento, né? Mudança de planos? Não, isso não muda nada. Elimine Miranda e resgate Rose. É a nossa missão. E não podemos fracassar. Hora da diversão, pessoal. Que nem nos velhos tempos. Vamos nessa. Entendi. Sim, senhor. Canino, eu quero saber o que a BSAA quer aqui. Descobre o que der. Ok, pode deixar. Já faz um tempo desde a nossa última missão. Caralho, deputado. Jogar com o Chris agora, foi, mano. Lá no deserto. Caralho, o Info foi pro saco mesmo, mano. Caralho, que loucura, meu irmão. Tu me fez perder a forma. Mas graças ao reconhecimento, sabemos qual é o plano da Miranda. Eu mal acreditei quando... Peraí. Tá. Soube que ela tinha se transformado na Mia. Levar 5 tiros na cabeça também não é pra qualquer um. Sinistro. Caralho, família. Bora. Onde eu tenho que ir? Tem uma carambite e os caralho, meu irmão. Let's go agora, vai estar nesses filhos da puta e tudo, meu. Que é isso aqui, mano? Você que é amigo, é amigo. Caralho, vai não matar, não. Aí, Alpha, olha só isso. Vai dar, não. Caralho. BSA. Foram longe demais. Caralho, foram embaixo. Parece bem complicado. Ixi, nossa. Como pretende chegar até o objetivo? Primeiro vamos ter que acabar com essa coisa. Te dou cobertura, chefe. Vamos nessa. Cuidado com armas biológicas hostis. Entendi. Cara, é o bichão mesmo, hein, doido? Contato com um grupo de armas biológicas hostis. Tem mais do que pensar. Muita atenção. Porra, só agora que vocês me dão isso, mano? Não vai dropar nada não, irmão? Valeu, Arlon! Obrigado, subscribe! Seja bem-vindo, querido! Ajuda demais aí! Porra, vocês são... Caralho, meu irmão! Demorei o jogo inteiro pra ter uma arma dessa. Porra, ainda morri, mano. Caralho. Porra, isso é foda. Rodoeste limpo em deslocamento. Entendido. Caralho, meu irmão. Saiu da mão aquela menina ali. Detectei um veículo da BSAA. Dois guardas. Não fica se achando. Ih, esse cara tem problema, não abre porta não. O IFA era mais certo. 0% recorde, tô te controlando, né, irmão? Controlando, tô com a camiseta da loja. Controle de recorde suave. Mas que porra é aquela? Informação loja, hein? É tudo. Muta miceto. Deve ser a localização da Miranda. Vamos! Caralho. Arma biológica aí dentro! O mofo pode estar soltando partículas infecciosas. Nem tire a máscara. Tá, tem mais.
fudido. Ih, moderno, é esse aí. Dutera. Chefe, sou eu. Tô no local preparando fogo de apoio. Devo levar um minuto. Entendido. Tundra aqui. Deixando alguns suprimentos em uma das casas, capitão. Pode se servir. Obrigado, Tundra. Caralho, meu. Só essas duas. E se lembra que a gente tomou mostra estão aqui? Caralho! Foda-se! Tinha a senha aqui, 07080, foda-se. Caralho, saudade, tava no início do game. Caralho, mano! Informático, velho. Porra! Cadê? Meu Deus. Filha da puta. Tá achando que ele me aguenta? Achando que me aguenta, seu merda? Ó. Efeito sonoro, irmão. Sabe muito do game. Ô, caralho! Aí acabou o jogo. Acabou o jogo. Nossa, que louco, velho. Aí tá do caralho, meu irmão. Olhos castanhos, preciso de reforço. Tô te vendo, faltam 200 pra chegar. Ih, foi aqui que escorregou. Caralho, foi? Pau de abelha para cu de mel. Preciso de reforço, cu de mel. Nunca ouvi falar de uma colônia de mutantes sendo crescendo tanto assim. Filha da puta. Tô te vendo, chefe. É só passar. Caralho, sou tático pra caralho, irmão. É louco. Ó. Estamos bem de vida, temos granada. Porra, tá bonitão de munição, hein? Chicletinho, irmão. Chicletinho. E aí, Franco Atirador? Ah.
cobertura aí, Francão! Tá foda! Beleza, Lobo. Marcando o alvo. Entendido, chefe. Beleza. Recarregando agora. Um instante. Esse instante tá me fudendo. Tem um enxame indo pra aí. Mega Micedo deve estar embaixo. Caralho, meu irmão.
caras são doidos! Morrendo! Capitão, o Mega Meceto tá no subsolo. Foda-se, meu irmão. Vai lá! Porra, tive que enfrentar 16 mil bichos aqui, mano. Vem mais bicho que o jogo inteiro, só agora. Porra, Mega Meceto de cuerrola, meu irmão. Tomar no rabo, os caras são doidos. Tem dois desenvolvedores nesse jogo. Tem um desenvolvedor que é um tranquilo. É igual o bom policial e o mau policial. Foi o que aconteceu nesse jogo. Tem hora que é super tranquilo esse jogo. Aí chega o malzinho lá e vem arrebentando de bicho. Descobri uma descida. Vou entrar. Vocês fiquem por aqui. Você é foda, capitão. Porra, eu comparei o mofo do vilarejo com uma amostra da família Baker e não tem sinal da edição de genoma que detectamos na série E. Essa coisa surgiu aqui. Vamos ver se agora aqui se é o mal ou o bom editor, desenvolvedor. Porra! Vai cair na areia, meu vertiço? Protegendo o Mega Meceto, é? Granada? Granada. Tem um grandão aqui! Vou precisar de reforço! Chefe, você tá no subsolo. Tem uma abertura no teto! Puta! Aguentarei até eu chegar. Próxima leva. Um segundo.
Eu vou avançar. Ou vou avançar. Tá. Vocês continuem ou na superfície. Ou vou avançar. Ou vou avançar. Ou vou avançar. Porra, vai. Vamos, caralho. Valeu, Gu Richard. Obrigado, o sexto mês, Richard. Puta que pariu. Aqui é do caralho, meu irmão. Aqui é do caralho. Meteu logo um The Nivers Visions. Se a Miranda era minha falsa, então cadê a verdadeira? Duvido que ela servisse de algo pra Miranda. Eu não tô entendendo essa história. Como a Miranda sabia da existência da Rose? Um passarinho mofado contou? A gente pensa nisso depois. Foco no plano. Ah. Achei. É o Mega Micido. Ah, já vamos dar uma bomba nessa porra então já, né, mano? Ué, não dá não? Agora tá calmo, tá tudo tranquilo, mano. Alfa pra esquadrão. Encontrei o Mega Micedo. Então agora vai dar pra acabar com isso. Até que enfim. Explosivo N2 armado. Tenho o suficiente para mandar o vilarejo pelos ares. Vamos cair fora e explodir esse lugar. Só quando eu acabar com a Miranda. Eu não vou arriscar mais. Eu vou entrar. Entendido. Apostos. Capitão, tô vendo a Miranda no local da cerimônia. Mantenha a distância. Não se mexa até eu dar a ordem. Eu sei que agora é tarde, mas... a gente devia ter contado o plano pro Ethan. Não deu tempo. Ethan? E a gente não esperava que a Miranda agisse tão rápido. Mesmo assim, devia ter contado. É. Tem alguma coisa aqui, né? Será que era pra cá, eu não... Era pra cá mesmo? O que tem pro outro lado aqui? Pera aí. Ah, aqui é o Mega MC, de onde eu vim, pô. Mega mesmo, hein, meu! Por que não usa porra do Night Vision? Olha o break time. Deve ser o laboratório da Miranda. Então estão usando isso para controlar as armas biológicas. Nome da cobaia: Salvatore Moreau. Caralho, é do latim. Significa salvadora na casa do caralho. Afinidade com o Cadu. Baixa. Funções cerebrais baixíssimas. O Cadu causou alterações drásticas aos órgãos internos, deixando-os com aspecto de barbatanas e peixe e bexiga inadatória. Outra cobaia com divisão celular irregular se transformou num peixe gigante. A cobaia ficou descontrolada nessa forma. Defeito demais. Não servirá a Eva. Nome da cobaia, Alcina Dimitrescu. Afinidade com o Cadu, bastante favorável, funções cerebrais, normais. Regeneração alta, a cobaia cura qualquer ferimento externo em segundos e faz de suas unhas garras em instantes. A regeneração rápida implica em porte avantajado. Observação, devido à doença sanguínea hereditária, a cobaia deve ingerir carne e sangue humanos regularmente para manter a regeneração. Suspeitos que uma regeneração desbalanceada resulte em mutações descontroladas. Não servirá a Eva. Que velho. Nome da cobaia: Carl Heisenberg. Afinidade com o Cadu, bastante favorável. Funções cerebrais normais. Dispõe de órgãos elétricos como
o NARC Japônica. Estes órgãos se ligam ao sistema nervoso da cobaia. Pode conduzir controle de cidade pelo corpo todo, permitindo manipulação de campos magnéticos para mover metal. Ótimo espécime, mas ainda inadequado à Eva. Nome da cobaia, Dona Beneviento. Afinidade com Cadu, favorável, suas cerebrais normais, apesar da doença grave, doença mental grave. Fisicamente ela não é diferente de humanos, normais, mas pode criar uma substância que produz um sinal que controla plantas infectadas pelo mutamiceto. Quando humanos absorvem o pólen de uma flor específica, ela pode fazê-los alucinar. Entretanto, é pouco desenvolvida mentalmente, dividiu seu Cadu entre as bonecas para controlá-las de longe. Não, você vira ela. Aí são os quatro aí que nós sentamos o dedo, né, velho? Aí tudo fodido aí, ó. Porra. Caralho, que lugar louco. Caralho. Querida Miranda, sinto muitíssimo por não encontrá-la pessoalmente. Adorei visitar seu curioso vilarejo mais uma vez. No entanto, estou deveras ocupado. Português de Portugal. Porém, suponho que, que uma mulher imortal como você não deve se lembrar mais desse simples aluno de medicina semi-morto na neve. Sempre estimei as revelações que tive há 15 anos quando estive no seu vilarejo. Sua pesquisa me inspirou. Só de pensar que era possível transformar um humano infectado em um... Só de pensar que era possível transformar um humano infectando com um organismo visionário, é, super visionário, meu. Sabia que esse conhecimento facilitaria minha visão do próximo passo da evolução humana. Mesmo depois de duas guerras mundiais e à beira de outra, minha convicção nunca esmoreceu. Porém, percebi, depois de várias noites com discussões intelectuais que tivemos, que sua convicção e minha... É diferente da minha. Sua convicção é diferente da minha. Você queria trazer de volta uma única pessoa morta. Eu queria mudar o mundo. Seus experimentos com o Morfo deu não me ajudaram. Não me ajudariam em busca por uma infecção exponencial. Um vírus seria mais eficiente. É por isso, querida, que tive de deixá-lo. Ainda me arrependo por não ter me despedido. Perdão pelas recordações. Na verdade, tenho notícias que podem lhe agradar. Encontrei a chave da evolução. O progenitor. Um vírus encontrado na África. Caralho, mexeu com essas porra. Pretendo abrir uma empresa, Virolândia, com amigos e colegas dedicados à pesquisa do vírus. Vou chamá-la de Umbrella. Caralho! Igual o símbolo da caverna sobre o qual falamos. Isso é antes, então. Dei mais um passo rumo à realização da minha visão. Espero que você também consiga atingir sua meta. Ou pelo menos as falas paralelas. Aprendi muito com você e sempre serei grato. Com carinho, seu aluno vitalício, Alvin Spencer. Caralho, mano. Spencer, aqui? Pera aí, agora eu tô meio perdido. Se isso é antes ou depois. Não pode ser. Não pode ser. É. Então deve ser paralelo, deve ser uma história paralela, eu acho. Cruz criado. Minha erva. Já faz 6 anos desde que a gripe espanhola te levou. Porra. Agora eu tô entendendo essa porra. Na época eu era tão impotente, mas agora eu posso te trazer de volta à vida com o Mega Miceto. Tive que testar a capacidade regenerativa do seu novo receptáculo. Desmontei-a e revivi no regulador de Mega Miceto, o cálice do gigante. Agora só falta fundir o Mega Miceto nela. A cerimônia pode enfim começar. Caralho, que doideira, velho. É a carta antiga, entendi. Depois que perdi, fiquei tão arrasada que andei até uma caverna para morrer. Queria muito te ver de novo. Foi aí que eu achei o Mega Miceto, o puro acidente. Quando toquei na substância negra, minha mente foi invadida por conhecimento. O Mega Miceto fragmenta e absorve a consciência de quem faleceu. Eu sabia que se sua consciência estivesse lá também, haveria um jeito de trazê-la de volta. Eu só tinha que achar o receptáculo certo. Quando voltei ao vilarejo, implantei o mofo do Mega Miceto nos moradores. Assim eu poderia controlá-los, fazer testes. Fiz experimentos em centenas de pessoas, só para achar alguém perfeito para você.
Tentei até aumentar a eficiência da bucha criando um parasita que chamei de Cadu, mas nenhum experimento deu certo. Alguns, como a Alcina, chegaram perto da perfeição, mas a maioria virou licano. Certa vez fui procurado por uma organização que se propôs a me ajudar. Dei eles um pouco do morfo e seu DNA, mas eles só geraram outra falha, Evelyn. Puta que pariu. No entanto, não foi um fracasso total. Graças a eles, eu soube da Rose e senti que ela seria o receptáculo perfeito. Porra, é por isso então, velho. Caralho. Houve interferências, mas consegui verificar a adequação dela. Agora concluí minha pesquisa. Eva, esperei tempo demais para vê-la de novo. Caralho, que loucura, mano. Que doideira, mano. Lá na carambite, né? Santa! Mostra as mãos! Puta que pariu! Olhos castanhos, aqui é Alpha. Cadê a Miranda agora? O local da cerimônia. Ela tá lá parada, não sei o que tá fazendo. Cacete. É você mesmo. Que bom que está a salvo, Mia. O que faz aqui? Me dar um rolé. Eu fui capturada. E usada em experimentos. Peraí, você disse Mia? Mia Winters? Em pessoa. Mia Khalifa. E aí, como anda a situação? Um pornozão aqui. Uma guerra, nada que não cuidemos. Não se distraiam. Foco na missão. Eu tô indo pro local da cerimônia. Pera. Você não pode me deixar aqui. Você prometeu, cacete! Prometeu que ia nos proteger. Nós fizemos tudo o que você pediu. Nos mudamos pra cá, tudo. E eu não liguei. Contanto que ficássemos juntos. Então me diga, cadê meu marido? Cadê minha filha? O Ethan se foi. Não consegui salvá-lo. Mas eu posso salvar a Rose. Vem, não é seguro aqui. Como assim? Ele se foi? Morreu. Ele morreu. Desculpa, Mia, mas temos que ir. Temos que destruir o vilarejo. Não, você está errado. Eu tentei guardar segredo, mas... Você não entende o quanto ele é especial. Ah, não, Ethan. Ethan? O que que tá rolando? Tem alguém aí? Mas que frio. Como foi que eu cheguei aqui? Ei, moço, está no paraíso, meu. Meu Deus, que gelo. Então não está no paraíso, pode estar no inferno. O inferno pode ser gelado. Merda. Meu corpo. Você é tão burro! Evelyn, como você está aqui? Você está morto. Morto? Então, a Miranda... Ela... Não. Eu ainda tenho que salvar a Rose. Salve-se. Tem um resumo. Errado! Não foi a Miranda. Foi puxado na empresa. Você estava morto o tempo todo. Gabrielzão, que conversa é essa? Eu ainda... Aí,
complicou, Gabrielzão. Já andamos pra caramba, rapaz. Viu? A Miranda não te matou. Calma aí, vou tentar te dar uma moral. Quer dizer que você não achava esquisito? Por mais que você se machucasse... Achava. Lembra? Lembro pra caralho. Três anos atrás, na casa dos Baker. Pesada na fuça. Você foi assassinado pelo Jack. Caralho. Você morreu lá, anos atrás. Caralho. Impossível. Nem pensar. Não era nem pra você estar andando por aí. Para de zoar comigo! Você não devia estar andando! Vai se fuder! Eu tô o quê, então? Eu fiz aquilo tudo! Rose! Mia! Eu... Ethan, é nosso papai. Entendeu agora? Seu corpo inteiro não passa de mofo. Você nunca mais vai ver sua família. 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 Não. Bruce. Eu tenho que salvar a minha filha. Você já está morto. Morto. Eu vou salvar a Rose! Até que enfim acordou. Caralho. Onde é que eu tô? Na minha carruagem, Ethan. Você estava tendo um pesadelo. Será? Duke? Sua batalha com o Heisenberg foi um espetáculo. E pensar que Miranda ia dar as caras. Quanto tempo eu passei apagado? Já está quase amanhecendo. Duke, eu preciso de um favor. Me leva até a Miranda. Eu imaginei. Já estamos a caminho. Vamos chegar já, já. Valeu. Mas, Ethan, tenho certeza disso? Ethan? Seu corpo está, bom, desmanchando. Ai, tenho. Que besteira eu perguntar. Por falar em perguntas bestas, quem ou o que é você? Nem eu sei responder isso. Chegamos. Perfect timing. Te devo uma. Senhor Winters, infelizmente o senhor não poderá mais voltar ao seu velho mundo. Está preparado? Tô. Não tem outro jeito. Eu preciso ir. Fazer foi, meu irmão. Tudo arrebentado. Ah.
veio aqui no início, né? Tem tempo. Ah, tem coisa pra vender, mas acho que já tá bom, velho. Vambora. Bora pra trocação. Eu vou comer na minha casa. Nem itens vocês estão dando mais, hein? Minha filha linda! Venha cá. Eva! É você? Ah, ai, como senti saudade! Que? É a Rosa. Meu poder está indo embora. Rose! Valeu, Rodrigo Brumatti. Miranda! Melhor décimo mês. Gabriel, pô, difícil de resumir agora, papai. Seu corpo não é normal mesmo. Me entrega, Rose! Já! Você vai ver. Quando eu te matar de vez, tudo... Pega ela, já! Eu passei toda uma vida criando este momento. E você vai tentar tirá-lo de mim? Eu vou tomar o que é meu. Meus desejos se concretizarão! Rose é minha! Você cumpriu o seu propósito, Senhor Winters. Você se livrou de meus falsos filhos e despertou o Mega Miceto Glorioso de modo admirável. Agora não se preocupe com a jovem Rose. Posso garantir que ela será verdadeiramente feliz. Então pode morrer em paz. Você entende, meu pai? Não vou deixar você fugir. Como pode me negar isso? Porra, por que você não percebe que a Rose é minha filha? O Mega não sou! Me salvou das garras do desespero. Ele me deu este poder extraordinário! Ah, tá. Ele só conseguiu me deixar maluca! Isso. Lá vem ela com essas porra, meu irmão. Eu posso assumir a... Sume a forma da cabeça da minha forma rola. Que eu quiser. Vem. Até sua esposa. Você não pode salvar Rose.
Sinta a fúria do Deus Sombrio! Agora, senhor, acho que é hora de deixar tudo em minhas mãos. Pode descansar. Até parece. Porra! Eu vou recuperar a minha filha! Sei como. Mas sim, fim da linha pra você. Graola da granadinha. Eu vou até pegar ela aqui, ó. Cadê minha granata? Caralho, tá aqui, ó. Se eu combinar Rose com o Necklace, enfim, poderei manifestar minha filha. Eles verem um cego. Um cego! Olha a bomba, filha da puta. Tudo! Este é o fim. Ah, não. Você não vai interferir. Por que interfere? Caralho! Você não precisa mais de um Rose tão perto da morte, não? Ela é minha filha, sua maluca do cacete! Vai ficar muito forte aqui, velho. Caralho. Eu vou realizar os meus sonhos. Eu. Aqui vou eu. O que acha disso? Mais um item de vida. Nunca vi um humano sobreviver sem nós. Tem certeza de que não é um de nós? Os alvejantes. Os quatro nós. Caralho. Morre, pelo amor de Deus. Os filhos não tinham como suavizar meus anos de solidão. Nunca pensou que o problema pode ser você, Miranda? Você é incapaz de amar de... Incapaz de amar de verdade. Verdade. Sua vida acabou, Sérgio. Por que ainda existe? Caralho. Morra! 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 Eu vou recuperar a minha filha! Se esgotou! Morra! Ai. Por que você não... Caralho! O meu desejo se realiza. Ela vai dar
que ele pulou. Sem vergonha! Boca suja! Ninguém vai interferir em meus grandes planos. Este é seu fim, então converse. Para garantir que eu nunca mais vou te apoiar. Eu... Será? Esqueci da criança. Tá tudo bem, Rose. Tá tudo bem. Baita plot twist. Baita plot twist, filho. Passei de primeira, mano. Isso foi o mais legal. Eita! Ethan! Vamos, Ethan, acorda! Caralho, meu irmão! Chris, Ethan, você conseguiu. Acabou. Acho que ela acabou comigo também. Ethan, temos que ir. Não para, Ethan. Tem uma bomba naquela coisa que vai destruir o vilarejo todo. Olha pra mim. Quando acionar isso aqui, temos que estar bem longe. Cacete. A Mia tá te esperando. Ela tá viva, ouviu? Viva! Mia... Me desculpa. Eu te amo. Cuida da Rose, tá? Ei, ei! Ei! Fale você mesmo. Agora vem, não falta muito. Me carrega no colo. Cuida dela, tá? Ensina ela a ser forte. Puta merda! Adeus, Rosemary. Ethan. Vai decolar, já! Espera!
Cadê o Ethan? Vamos. Só agora que ela deu falta. A gente tem que se afastar. Não! A gente não pode ir, não sem o meu marido. Mia, senta e bota o cinto. Não, antes de você me contar, cadê o Ethan? Eu sei que ele não ia abandonar a gente. Me diz, o que está acontecendo? Cadê? O que foi isso? Eu te mandei sentar. Cadê ele? Chris, o que foi que ele você se foi? Fez? Eu tentei. Ele ficou pra gente poder fugir. Ethan? Eu sinto muito. Capitão, você precisa ver isso. A BSAA não mandou soldados. É uma arma biológica. Que porra eles têm na cabeça? Ordens, capitão. Busque o resto do esquadrão. Trace uma rota para o QG da BSAA Europa. Alguém vai pagar. Agora vai ter um colado com Simpsons aí, esse peixe. Kazuma Bakuroda! Só os caras mais loucos por louco. Zerou? Pois zerei, foi. Caralho, meu irmão, jogaço. É louco. Presentes nós demos e mais você quis, disse ela. Então mais nós pegaremos. Num piscar, a garota foi aprisionada num espelho. Os pais dela tinham passado o dia procurando por ela e enfim a encontraram. Com uma ira incontrolável, o pai atacou a bruxa, enquanto o amor da mãe rompia o feitiço maligno. Mas a bruxa era forte e o pai gritou, salve nossa filha! Então a mãe fugiu com a criança, enquanto a floresta era consumida. A floresta queimada continua sendo um lembrete sombrio do sacrifício do pai. Até hoje, se uma criança encarar as terras chamuscadas por tempo demais,
ela terá pesadelos com o pavor de se perder ao buscar frutinhas. Hello, my tears. Because eu acho ele bom, Malu! Do caralho, velho! Do caralho! Bom, acredito que vai ter mais, né, mano? A gente entender de onde que... Aparentemente a gente tá numa história paralela com a Umbrella lá, né? Salve, Rodrigo! Beleza, meu Rodrigão? Tranquilo, papai? Jogo maravilhoso, muito bom, Dark Gear. Obrigado, segundo mês, Rodrigo! Que jogo maravilhoso. Meus amigos. Kana Matsushina! Tomohiro Nozue! Valeu, Quiet Sam. Obrigado pelo subscribe também, querido. Muito bom, velho. E Alzeira também. Obrigado pelo subscribe. Seja bem-vindo, querido. Porra, jogaço, jogaço. Muito bom. História pica. Capcom, você não me aguenta, eu zero todos os seus jogos. Sou foda. Você acha que o menino vai conseguir tocar a lua? Ninguém consegue tocar na lua, ela fica longe. Mas e se ele tivesse um foguete? Aí daria pra tocar, mas seria bem, bem gelado. Essa é a Rose? Você é engraçadinha. Eu não acho que seja tipo uma orca na lua. É a Rose. Ou seja, isso aí é antes de tudo, cara. Ou seja, aquele... O vírus da Umbrella aí começou com aquele do cara lá, né, velho? Esqueci o nome, que era aluno da Miranda de e Medicina. Aí, pai? Alguma coisa. Feliz aniversário. Então isso é bem antes, antes, velho. Foi mal não ter vindo semana passada. Foda, tem um monte que prova pra fazer. Tu não sabe o que eu fiz. Você sabe como é. Falando no diabo. O dever me chama. Eu te amo. Ethan? Se fosse a Rose do Enem, chegaria kkkk. É, eu a encontrei. Bom demais. Justo não, hoje. Não entendi. Surgiu uma situação. Precisam de você. Evelyn. Olha, nunca mais me chame disso. Opa, peraí, foi só uma piada, Rose. Eu posso te mostrar coisas que nem o Chris sabe que eu consigo fazer. Caralho. Ele está na mira. Ainda não. É depois, eu não estou entendendo mais nada. Eu cuido disso. Eu não entendi, foi porra. Ela é só uma garota. Se controlou bem, hein, Rose? Se parece muito com não, isso aqui é depois. Tô falando que é a história dos zumbis, galera. Do vírus e tal. A pessoa eu tá andando sei. De ônibus tranquila ali, velho.
com a criança andando de um ônibus que passa, ou seja, isso é antes do apocalipse zumbi, tá ligado? Zeramos bem, zeramos no intenso. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo. Dá um like, cavalo.